Meu nome é Eric Magalhães, sou evangelista DevOps na JobScore. Quem não conhece a JobScore, a gente é uma empresa de software, a gente cria software para recrutamento, muito mais voltado para o mercado lá fora. A empresa está baseada, toda a equipe de engenharia está lá em Joinville, também estou morando lá em Joinville atualmente. Minha formação aí, eu sou tecnólogo em gestão de TI. Meu background é muito mais forte em como sysadmin, operações. Só para eu ter uma ideia, operações aqui. Legal. Mas eu também me viro bem desenvolvendo, já fiz algumas coisas, apesar de não ter trabalhado 100% com isso. Sou de Brasília, sou um brasiliense legal, não sou envolvido com política, não sou concurseiro. Já tentei. Fui feito na Bahia, então entendedores entenderão. Sou louco para automação. Sou também aí, se quiser conversar de hobbies, sou um músico frustrado aí, esses músicos de boteco. Acho que todo mundo que não dá certo na música vai para a tecnologia, que eu nunca vi ter tanto músico nas empresas que eu trabalho. E ultimamente aí eu tenho me divertido com marcenaria. Então, essa é a minha foto, meu Twitter. A gente pode conversar mais sobre isso depois. Se quiser tirar aquela foto ali, me colocar ali, não tira a foto de mim, porque, enfim, vai estragar o seu Twitter. Então, essa conversa, na verdade, eu não quero focar em ferramentas, não quero focar em nada, eu quero focar em como implementar DevOps, DevOps de fato, DevOps de verdade, raiz, roots, numa empresa e ter certeza que ele vai ter sucesso, que ele vai ser efetivo. Então, durante a minha experiência, a maior parte da minha experiência foi em empresas de consultoria, então foi prestando serviços para clientes, indo atrás do cliente, indo atrás de alguma coisa, e sempre tinha essa situação, né? Eu acho que uma ou duas vezes não foi assim, do cliente chegar, marca aquela reunião e vai todo mundo, vai pré-venda, vai o pessoal de GC, vai o pessoal do business e eles te levam lá. O pessoal te apresenta, não, esse aqui é o Eric, é o nosso DevOps aqui, o cara entende das coisas, ele é ágil, é jovem aqui e tal, legal. E o cliente já começa, não, quero adotar esse DevOps aí, aqui na empresa, mas como é que eu faço? E a minha primeira pergunta é, o que é que você sabe sobre DevOps? Vamos lá. E as respostas variavam, mas a base era sempre a mesma. Ah, não, essa ferramenta é legal aí, né? Esse tal de Docker aí, né? Esse tal de Chef, pô, legal, vi que você faz um monte de coisa com esse negócio aí. Esse tal de Ansible aí também, pô, bom, o pessoal está dizendo que é bom aí, quero botar esse negócio aqui. E também, pô, tô vendo esses DevOps aí, cara. Esses caras aí trabalham pra caramba, eles fazem o trabalho todo e metade do tempo, então eu quero esse cara aqui, que eu vou encher ele de trabalho aqui, não vou contratar mais ninguém, e esse cara aqui que vai tocar o negócio. Não precisava dizer que eu já, né? Não é isso, né? Na verdade, aí eu abri o computador, mostrava o slide, mostrava aquilo ali, mostrava aquilo lá. E depois de falar muito tempo, a reação do cliente era essa aí. Você via na cara dele, depois que você passava do slide ali dos benefícios de DevOps, ele já começava, não, isso nunca vai dar certo aqui dentro. A gente usa ITIL aqui, a gente não precisa dessas coisas aqui. A gente está fazendo, não, a gente não precisa. Então, eu comecei a ver que existiam empresas que querem adotar, ou que às vezes até adotam aí o DevOps como forma de marketing. Isso aí é bem forte para a empresa de consultoria. Não vou falar quais especificamente, mas já trabalhei em empresas assim que o pessoal, não, aqui a gente é DevOps, aqui a gente sabe, aqui a gente é ágil, ChatOps, DevSecOps, todos os buzzwords possíveis e vendia isso ali para o cliente, para chegar na hora do cliente ele fazer aquela cara que a gente viu. E também tem empresa que quer adotar o DevOps, ou que adotam, só para reduzir custo. Então, eu quero tirar o máximo possível do meu funcionário, eu quero tirar o máximo possível de tudo, eu quero só reduzir meu custo, eu não estou nem aí para a qualidade, eu não estou nem aí para entregar mais rápido, eu não estou nem aí para o bem-estar das pessoas, eu só quero reduzir custo.
Então tem muita gente usando o DevOps para o mal. Igual tem gente que usa o ITIL para o mal, tem DevOps para o mal, assim. O pessoal pega esses frameworks e eles querem aplicar para o mal. É, né? Meteu o chicote na galera. Então, o que é DevOps? Eu não quero explicar aqui, não vou explicar, acho que não precisa explicar, até porque explicar é complicado, mas só para eu ter uma noção aqui, quem que está assim, fala, estou seguro com esse termo, sei o que é isso, 100%, 80% aí. Legal, não muitas pessoas. Vamos ter que fazer mais DevOps Days, quem sabe uma talk que é DevOps. Essa apresentação foi feita em 2015 pelo pessoal do Chef. E, cara, é sensacional. Quando eu vi essa apresentação, eu falei, agora eu sei o que é DevOps. Agora eu entendi esse negócio. E ele compara o DevOps com Kung Fu. E ele fala lá que é mais do que a arte marcial, que o Kung Fu é aquela questão da repetição. Você repete, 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 até você ficar bom em alguma coisa. Então, ele fala lá que é necessário a gente descobrir e aprimorar o estilo de DevOps da empresa. Então, onde que você acha a resposta para o que é DevOps, como é que eu aplico DevOps? Você acha na sua empresa. Você tem que ver os seus objetivos, ver a cultura e tentar implementar alguma coisa ali com base nos princípios que a gente vai conversar um pouquinho ali na frente e com base nos princípios que ele fala lá. Então, depois que você descobriu, você tem um estilo, você vai trabalhar para aprimorar esse estilo. Então, é aquela coisa ali do Daniel San, né? Encerar o carro, pintar ali a parede. O Karate Kid, de novo, era o da jaqueta, né? Então, é você aprimorar aquele movimento até você atingir a perfeição. Então, dado isso, quem não sabe DevOps, cara, vai lá, assim, não vai se arrepender. Como é que eu implemento DevOps de maneira efetiva no meu time, ou na minha empresa, ou seja lá onde quer que eu queira implementar DevOps? Como efetivo aí, só uma vírgula, para mim é que vai entregar valor à empresa e aos clientes. Então, notem que eu não estou falando de custo, eu não estou falando de agilidade, eu estou falando de entregar valor. E esse valor pode ser custo, pode ser agilidade, pode ser qualidade, enfim. Mas o foco não é esse. Então, primeira coisa, como que eu faço para implementar isso? DevOps precisa de um dono. Então, antes que alguém fale, beleza, DevOps Engineer não é um cargo, ok? Não é isso que eu quero dizer. O dono pode ser uma pessoa ou pode ser um time. E time aí, entre aspas, também. Dos anti-patterns do DevOps é que você não tem que ter um time de DevOps na sua casa. Não tem que ter um time exclusivo. A gente é DevOps aqui. Não. O DevOps tem que estar na empresa como um todo e ele tem que pegar pessoas chaves ou pessoas interessadas de cada time. Então, pessoas do business, pessoas da engenharia, pessoas ali de operações, pessoas do marketing, pessoas do suporte. E você monta esse, vamos dizer, time de DevOps. Ideal ser um time, eu acho que quanto mais maduro você cresce na sua adoção, na sua cultura, você vai chegar nesse time, mas para começar uma pessoa basta. Então tem que ter um dono, tem que ter alguém que vai falar assim, eu vou tocar esse negócio aqui. E a missão desse cara é prover os requisitos para o sucesso da adoção. Então ele vai focar não em fazer o trabalho do DevOps, digamos assim, ele não é o cara que vai automatizar tudo e fazer aquilo ali. Não pode ser ele, mas quando eu digo dono, não é isso. Ele vai ser o cara que vai prover os meios. E o que, é que são esses meios? Primeira coisa, planejamento. Trabalho na JobScore, fui contratado aí em agosto do ano passado e recentemente a gente publicou esse documento aí baseado no, na palestra do Chef, que eu sou fã dessa palestra, sempre falo dela. Lancei esse documento aí, que é um planejamento de o que é que a gente quer na empresa, o que é o DevOps. E o que é que tem dentro desse planejamento? Lá dentro eu defini metas e os envolvidos na implementação dessa cultura. Então, o que é que são as metas? Dentre várias outras coisas, pode ser, a gente quer dar um push
testar e depois de 2 horas está em produção. É uma meta. Ah, a gente quer que sempre que tenha um teste que falhou, a gente quer tentar... A gente vai fazer um troubleshoot dele na hora. Ah, o que é? Ah, uma vírgula aí, lá na empresa, o nosso sistema de testes é meio zoado ainda, é bem antigo. A gente tem 3 resultados para teste. A gente tem passou, mas quase não passou, e passou de fato. Que, enfim, a suíte é legada, e o que eu fiz na lógica do teste é, roda o teste aí uma vez. Ah, esses testes falharam. Passa esses caras aqui de novo, de maneira isolada. Eles passaram? Beleza. Tá ok, mas, né, por favor, olha, então a gente colocou isso na política também. Então, se o build está intermitente ali, a gente vai olhar. E precisa estar alinhado com os objetivos da empresa. Então, falando fora de tecnologia, a gente também tem objetivos lá em metas de empresa. A gente quer crescer, a gente quer ter mais qualidade, esse tipo de coisa, e não vamos focar nisso. E quando eu falei de metas, notem que eu usei a voz ativa. É uma coisa que que fala lá nessa palestra do chefe, é algo que é sensacional, porque eu vi funcionar. Então, você falar, a gente vai consertar o build que está intermitente. Porque acaba que depois irá ter uma piada, porque você coloca isso para a pessoa, eles lêem, ah, legal, passa aquele build, o cara, não, estou com pressa. Mas aí você chega para ele, pô, mas a gente não combinou que ia consertar o build quando tivesse intermitente? É mesmo, né? Então, vamos lá. Porque se você faz diferente, não, a gente vai... se o build chegar intermitente, a gente vai fazer o possível para consertar. Então, não, a gente fez o possível, né? A gente não está lá ainda, não, não vai. Então, a voz ativa ajuda pra caramba e acaba que vira meio de motivação dentro do escritório, dentro das pessoas, para a gente conseguir alcançar os objetivos que a gente quer. E básico, né? Você tem que publicar esse planejamento e fazer as pessoas lerem. Você tem que comunicar isso para as pessoas e falar, ah, isso aqui é o que a gente quer. Vocês têm alguma sugestão? É isso mesmo? Ah, não, beleza, é isso que a gente quer. Então, façam elas ler, dê conhecimento desse documento e daí começa a trabalhar. Então, uma coisa que eu acho essencial, não é só para DevOps, mas é algo que eu sempre tive para mim, é métricas. Eu sou louco por métricas. Eu preciso saber os milissegundos e ali, talvez por essa herança de operações ali, você saber a latência, o seu jitter ali da rede. Eu sou louco, paranoico por métricas. Então, não é só por isso, mas dentro dessa cultura, se você quer ser efetivo, você tem que mensurar tudo. E quando eu falo mensurar tudo, não é só dados servidores, não é só dado de rede, é também dados de... Dados de sistema. Sistema não, perdão. Dados de negócio, dados de coisas que aconteceram. Por exemplo, há quanto tempo que a gente está levando até o meu commit chegar em master e esse commit está lá em production? A gente tem que fazer um tracking disso aí. Ah, quanto tempo que a gente está levando para entregar as features que a gente está querendo levar? Coloca isso aí na métrica. Então, a gente vai criando métricas e vai mensurando para estar fazendo o tracking do progresso disso aí. Então, quando a gente tem métricas, fica muito fácil a gente basear as nossas decisões, basear os objetivos do sprint ou do quarter goals, ou seja lá o que é que vocês fazem na empresa de vocês. Fica muito fácil basear isso em dados. Uma das ferramentas que a gente está usando lá na JobScore, e que eu acho sensacional, essa conversa não é sobre esse cara aí, mas são os OKRs. Objectives and Key Results. Isso aí foi criado pelo CEO da Intel, o pessoal da Google está usando, e é basicamente você criar objetivos que são mensuráveis. Então, por exemplo... A gente está criando a empresa e a gente quer vender. Então, esse mês aqui, a gente quer a gente quer ter um vendedor que a gente não tem. Então, ter um vendedor na empresa não é uma métrica muito mensurável, não é um objetivo muito legal de se ter. Porque, sinceramente, ele não entrega valor. O que adianta ter um vendedor que vai se sentar lá e
Quer que vocês estão criando? Não. Então, a gente começa a... Ok, a gente precisa de um vendedor, mas a gente começa a olhar os objetivos de formas mensuráveis, de formas que entregam valor à empresa, assim, estando alinhado com a cultura DevOps. Então, em vez de eu falar, eu quero um vendedor, eu falo que, ao final do período X, eu quero ter 3 clientes importantes enterprise assinados com a minha empresa. Opa, aí já é diferente. Então, o que é que o business tem que fazer? Ele tem que contratar um vendedor, e depois o vendedor se vira para entregar essa meta. Então, se ele fechou um cliente, foi 33,333% aí da meta. A gente tem como mensurar e a gente tem como ver onde falhou. A gente demorou a contratar o vendedor, ou é o vendedor que não sabe, ou é o vendedor que começou. O que é que aconteceu? Então, a gente tem como saber. Outra coisa é dar poder às pessoas. E essa é a maior parte da minha apresentação. É onde a gente vai passar o resto do nosso tempo aqui. Que é isso? O que é dar poder às pessoas? Como eu falei, foi um equívoco meu também, e é um equívoco que eu vejo em várias empresas. Pessoal que não conhece DevOps, pessoal que quer adotar, mas não sabe. Eles querem o DevOps pelos motivos errados. É sempre, não, quero ferramenta aqui, eu quero automatizar esse negócio todo aqui, não quero nem ver. É o pessoal ali do desenvolvimento que está com raiva do pessoal de operações, porque eles não fazem as coisas direito. Não, então vamos botar um Docker aqui, ó, esses caras aí que... Né? É o pessoal que não gosta do DBA aí, né? Não, vamos subir aqui e tal, fazer o coisa... E DevOps não é sobre isso. DevOps é exatamente o contrário. É você dar poder para as pessoas e você fazer essa colaboração acontecer. Então, como é que você dá poder para as pessoas? Você chega na parte legal, que é implementar as ferramentas necessárias. E essa é a parte mais fácil. O cara botar um Jenkins na empresa, fazer o pessoal usar Docker, começar a usar Chef, Ansible, seja lá o que você está usando, é muito fácil e é muito legal, cara. É muito legal. Eu sou a única pessoa 100% focada em operações na JobScore. Primeira contratação desse tipo, o resto é todo mundo desenvolvimento. E, cara, os caras têm uma inveja do caramba do meu emprego, porque eles falam, você faz umas coisas muito legal, quero fazer isso. Mas meu chefe não deixa. Então... seja legal também, deixe os seus colegas fazer a implementação das coisas legais. Dê poder de decisão aos membros do seu time. Então, e isso é um pouco complicado quando a gente trabalha em ambientes enterprise. Eu já trabalhei em empresas grandes e é difícil. É difícil você chegar, chefe, eu quero fazer isso aqui. Não, então tem o processo aqui, aí você fala com o cara aqui. Eu trabalhei numa empresa pouco tempo, mas assim, eu nunca ouvi tanto a palavra processo na minha vida. Não, processo não sei o quê, o processo não sei o quê. Então, sempre tem um processo, você nunca pode decidir nada, e ninguém pode decidir nada, ninguém sabe quem pode decidir nada, fica perdido no processo, e acaba que as coisas não andam. Então, você tem que dar poder de decisão para as pessoas. Então, no mundo enterprise, como é que eu adoto DevOps no enterprise? Ou está lá no topo, está todo mundo falando, a gente vai adotar isso aqui, e a gerência entende o que é DevOps de fato e vai falar, a gente vai fazer acontecer, a gente vai dar poder para a galera, a gente quer remodelar, como acontece. Mas também pode acontecer, a gente é um time pequeno, desenvolvimento, dentro de uma empresa gigante, e o nosso chefe tem poder o suficiente para fazer algumas decisões. Então, o nosso chefe quer implementar DevOps no contexto do nosso time, ele pode abstrair. Então, ele, ok, dele para cima ele ainda responde, mas dele para baixo ele dá o poder de delegar para as pessoas. Ele confia nos funcionários dele para tomar as decisões. E uma coisa que eu sempre vejo, é difícil ver alguém de tecnologia, trabalhando com tecnologia, que não gosta de tecnologia. Eu conheci pouquíssimos. Eu conheço pessoas na área de tecnologia que deixaram de gostar de tecnologias por causa de chefes ruins, experiências ruins, e se desmotivaram e vão fazer outra coisa. Mas poucos deles não eram aquele nerd que, nossa, isso aqui é muito legal. Então, as pessoas gostam de trabalhar. Então, elas gostam de pesquisar. E se você dá uma missão para elas, elas vão correr atrás
Mas se você só dá uma missão e você fala, não, mas você tem que fazer isso, você não está dando poder. Uma coisa legal era, inclusive, uma das talks que eu devia ter submetido, mas não deu tempo, enfim, sou preguiçoso mesmo, é democratizar a automação. Como eu falei, o trabalho do pessoal de DevOps é muito legal. Cara, é muito legal. Comecei a falar de serverless e Lambda essa semana lá. Essa semana não, esse mês lá na JobScore. A gente pegou o preview do Aurora Serverless e eu comecei a falar para a galera e os caras estavam, cara, eu quero fazer isso aqui. Não, deixa eu fazer. Cara, deixa a galera fazer. Tira um tempinho para o pessoal também se divertir. E também você, como dono dessa cultura, você tem que garantir que toda essa automação ela vai acontecer de maneira democrática. Não é só dar poder para o pessoal de engenharia. Não, é também dar poder para o business. É um projeto em andamento que a gente tem lá na JobScore. Hoje a gente tem um ambiente de demo estático, mas, enfim, vai dar um demo para o cliente, limpa o demo, fala com o cliente, ok. E isso não é legal. A gente quer dar poder. Então, eu tô no processo lá de adequar a infraestrutura para a gente chegar no objetivo que é o vendedor XYZ vai falar, eu quero fazer uma demo para o cliente ABC e ele vai fazer isso, eu quero fazer por chat ali no Slack, cria um ambiente de demo para mim. Ele vai subir. Então, você deu poder para o cara de vendas fazer uma coisa que ele não tem a mínima noção para fazer. Você democratizou essa automação. Mas, beleza, isso é legal, a gente não pode cair em alguns riscos aí. Automação é legal, mas eu acho que todo mundo aqui que é louco para automação, que já automatizou demais, chegou uma hora e falou, que é que está acontecendo? Porque a gente se perde, cara. A gente se perde. Você cria um scriptzinho aqui no servidor, aí você cria outro ali, daqui a pouco você cria outro aqui, quebrou outro, você não sabe por quê. E, cara, planeje automação. Desenhe um diagramazinho lá, tenta centralizar, tenta escrever documentação. A gente de tecnologia, a gente odeia escrever documentação, mas todo mundo ama documentação, então vamos escrever documentação. E garanta que a sua automação ela é segura. Não segura só no quesito de segurança da informação, esse tipo de coisa. Não é segurança nesse tipo, mas ela é segura no tipo de... imagina para o vendedor que ele está subindo um ambiente e, de repente, ele subiu um ambiente e você cria a sua automação de uma maneira que ela vai destruir ou ela pode destruir alguma coisa no ambiente de produção. Caramba! O vendedor vai ter uma experiência ruim e ele nunca mais vai querer usar o seu ambiente. Ele vai falar para você, não, da outra vez deu problema, é melhor não, ficou ruim para mim. Então, você tem que garantir que essa automação também é segura para as pessoas que não sabem o que estão fazendo. Da mesma forma... pessoal de engenharia que não entende muito de sistemas ou infraestrutura, cara, se os caras quebrar alguma coisa, ele não vai usar a sua automação. Então, crie maneiras de fazer ela segura, especialmente crie maneiras de rollback automatizado. Então, se der um problema, a sua lógica de automação mesmo já cuida de limpar aquela caca que você fez. Ter um canal para registrar problemas e sugestões. Isso pode ser qualquer coisa, pode ser um e-mail, pode ser uma reunião, pode ser, sei lá, depende da sua empresa. Uma coisa que eu vejo em empresas de tecnologia é ninguém gosta de reunião. Então, reunião, pelo menos, lá na JobScore não funciona. O que eu tenho lá é uma wiki. Uma wikizinha lá no GitHub. Fala, coloca aqui o que é que vocês querem, assim. E o pessoal está colocando, todo dia primeiro eu pego, reviso, dou feedback para a galera, falo, legal, isso aqui já está alinhado com o plano meu que eu estou querendo fazer fim do ano, ou pô, não, beleza, nem pensei nisso, legal, vamos botar aqui no plano, vamos fazer. Mas não interessa o canal, você tem que ter esse canal para ouvir as pessoas do seu time, para entregar valor para elas, porque DevOps é sobre isso. E, ok, falei que a gente não gosta de reunião, mas reunião é importante. Então, pelo menos uma reunião regular você tem que para mostrar esses resultados de tudo isso que eu estou falando. Lá na JobScore a gente já tem reunião demais, então eu peguei um espacinho ali nas reuniões que a gente já tem e já vou encaixando uma coisinha ou outra que eu quero ali e está dando certo. Para não também, pô, você enche mais 10 eventos, chega o cara novo, pô, esse cara novo aí fala um monte de coisa. Não vamos deixar o pessoal
estressado. E uma das mais importantes é dar um propósito para as pessoas. E é legal que esse propósito não precisa ser algo bonito, pode ser algo, na verdade, bem egoísta, como, não, você vai conseguir trabalhar menos, ficar aí de boa só tomando seu cafezinho e olhando o log. Pessoal de operação, pessoal de dev, cara, você vai conseguir subir essa parada em 5 minutos. Tá feliz também. Então, um propósito diferente para pessoas diferentes. Meu tempo está acabando, então vou correr. E, por último, é comunique constantemente os seus objetivos. Então, você, como dono dessa cultura, como implementador, você tem que comunicar quais são os objetivos para as outras pessoas. Então, olha, gente, eu estou querendo fazer isso. Olha, gente, eu estou querendo fazer isso. E fala 20 mil vezes todas as oportunidades que você vai ver, porque geralmente as pessoas não ouvem a gente. Então, se você falar um monte de vezes, quem sabe uma vez ela vai ouvir, aí o outro cara que perguntar, aí o outro vai falar, não, acho que o Eric falou um negócio ali, daquele ali, fala lá com ele. Então, comunique, tem que falar. Acabou esse lance de tem o silozinho ali da operação, engenharia, DBA. Não, comunica com as pessoas. Olha, a gente quer fazer isso, a gente está fazendo isso. Então, resumindo aí, receitinha de bolo, 4 passos, DevOps precisa de um dono, faça o seu planejamento, mensure tudo e dê poder às pessoas. DevOps é sobre pessoas, a gente precisa parar de odiar o DBA. Perguntas, a gente tem tempo para perguntas. Ok. Oi, Eric, tudo bem? Parabéns pela talk. Preciso te perguntar uma coisa. Eu não sei quantos projetos de implantação de cultura DevOps você já fez em empresas. Você tem mais ou menos uma ideia de quantas você já fez? Tá. Às vezes você tem o sentimento que você é a professora da segunda série? Sim. Sabe, se ponha no lugar do coleguinha. Sim. Não sei o que lá. Porque acho que o maior problema de adoção que eu vejo de DevOps, para você colocar isso numa empresa, não interessa o tamanho, é as pessoas das áreas, geralmente ali, a gente está negligenciando algumas outras áreas, mas pensando sempre em operação e desenvolvimento, às vezes eu sinto que, cara, não é falta só de empatia, mas é falta de maturidade. Então, o primeiro palestrante que estava falando da experiência da Microsoft falou, trate as pessoas como adultos, e às vezes eu vejo que é isso que falta. Então, qual que é a sua experiência de ter que dar a mão para os dois coleguinhas e colocar eles para sentar um na frente do outro e falar, você já precisou fazer isso? Cara, é difícil. Especialmente... Enfim, eu comecei a trabalhar bem cedo. Eu tenho, além de trabalhar com tecnologia, eu trabalhei 6 anos na área imobiliária. E em uma imobiliária lá, em determinado momento, eu fui gerente. E, cara, imagina eu com 19 anos. Se eu já tenho cara de moleque hoje, imagina naquela época ali. E eu falando com gente mais velha. Eu sinto que essa dificuldade da segunda série é geralmente com o pessoal mais velho, o pessoal... eu tenho 8 anos de empresa e eu sempre fiz as coisas desse jeito. Sim. Eu acho que as empresas como um todo, elas vão criando processos para organizar, mas acaba que esse processo vira a lei ali, está escrito na pedra e as pessoas criam desculpas para deixar de trabalhar para... Ah, não, é o processo. Não, o processo é esse. E o processo começa a ser para... afastar as pessoas. Então, você afasta as pessoas criando um ticket para esperar 5 horas e tudo mais. E, enfim, cara, é bem difícil. Eu, sinceramente, eu não tenho uma resposta. Eu acho que ninguém tem uma resposta. Mas o que eu fiz e que eu vi que deu resultado é sempre mostrar o exemplo. Então, nem tanto com tecnologia, porque eu tive problema com 2, 3 pessoas, então acaba que essas 2, 3 pessoas, elas são a minoria, acaba sendo forçada a... Ah, tá todo mundo fazendo isso, o chefe falou que a gente tem que fazer, vou fazer, ela se adapta ao modelo novo e fica quietinha. Mas na época da imobiliária, o que eu fazia nesse caso era, beleza, você não quer fazer, então me dá aqui. Eu pego, vou fazendo, e eu vou mostrando o que vai acontecendo. E, enfim, tem gente que não está nem aí, acha bom, deixa o trabalho com você. Mas
eu vi casos das pessoas, pô, legal, gostei, realmente funciona, deixa, me ensina aqui como é que faz, e você começa a envolver pessoas assim, mas... Bom dia, Eric, parabéns pela apresentação, foi muito bacana. Foi dito até então sobre organizações que implementam, procuram implementar a cultura DevOps para poder organizar um projeto que às vezes está desorganizado ou que às vezes não tem processos bem definidos, mas você acha que é possível? E se possível, como você inicia um projeto do zero já tentando implementar a cultura DevOps nesse projeto? Cultura DevOps, microserviços, tudo que for importante. Não sei, já que você falou de métricas. Primeira coisa, microserviço não é DevOps. Sim, não, foi só uma... Tá. Primeira coisa é o plano. Então, não vou estender aqui. Aquela apresentação que eu mostrei do chefe, no finalzinho dela, ele mostra um passo, eu acho que é o desafio de 8 semanas, alguma coisa assim, para implementar DevOps, e ele dá passos, tipo, passo a passo, receitinha de bolo, como fazer. Mas é basicamente, cara... Cria o teu plano, pega as pessoas envolvidas. A gente vai fazer isso, é isso, é isso, é isso, é isso, é isso. Cria o canal de comunicação, como eu falei, e vai o que ele chama de iterar, não você implementar coisas iterando e não implementando coisas novas. Ele dá o exemplo da Mona Lisa. Então, se a gente está implementando coisa nova, eu vou criar a Mona Lisa ali, a cabeça perfeita, depois eu crio o lado, depois eu crio o fundo, e beleza, eu tenho 3 pontos. E a ideia não é essa. Então, ele dá a analogia da iteração. O que é a iteração? Você começa com um rabisco ali. Legal, acho que é isso. A gente atingiu o objetivo? Atingiu. É ter a Mona Lisa. Mas podia ser melhor, né? Vamos colorir ela? Colore ela. Mas eu não gostei dessa cor. Podia ser melhor. Vamos mudar aqui. E você acaba e no final você olha, é a Mona Lisa. E o interessante disso aí também é que... dificilmente, quando eu planejei alguma coisa inicialmente, esse plano foi válido no final. Porque o plano, a não ser que você passe meses e meses e meses e meses planejando, o plano no final ele vai ser só aquele starting point, só o chute inicial ali. Então, o plano vai evoluir com o tempo. Mas se você começa a ser um plano, você já começou errado. Porque o que é que a gente acordou? Não sei. Então, começa o plano, pega as pessoas envolvidas, itera nisso numa frequência que pena e vai entregando assim. Tu falou aí sobre processos que às vezes acabam atrapalhando a implementação da cultura DevOps numa empresa. E quando tu vai para o mercado enterprise, esses processos às vezes existem porque a empresa tem uma certificação que exige que tenha XPTO processo lá para ser executado. Então, tu já pegou algum cenário desse e como foi que tu conseguiu implementar, ainda seguindo essas especificações de uma certificação? E se não pegou, qual que é a tua opinião sobre isso? Cara, eu acho que o maior desafio aí é o preconceito das pessoas. Igual eu falei, o exemplo mais claro que eu tenho disso é um pessoal que era compliant com ITIL e... O ITIL estava aqui e, assim, a gente não podia falar assim, não vamos seguir essa coisa. Tinha que ter ITIL. E, cara, o ITIL não é ruim. O ITIL é muito bom. Só que o ITIL foi escrito quantos anos atrás? Então, se você aplica os livros que saíram de aplicação, é tudo voltado para aquele modelo lá de você tem um data center gigante, você tem um pessoal que faz isso, um pessoal que faz aquilo lá. Ele não se adaptou. E também as pessoas que implementaram, muitas vezes elas não se adaptaram. Então, o maior desafio, o que é que é? Eu posso ser, sim, compliant com ITIL, ou com ISO, ou seja lá o que for, e aplicar o DevOps. Porque eu acho que o DevOps é o melhor framework que tudo, porque tem um monte de livro, tem um monte de coisa, tem um monte de gente falando DevOps, mas não é tipo... no começo da minha carreira, eu queria ser gerente de projetos. Pode rir de mim. Então, você estuda o PMBOK lá. É a bíblia do gerenciamento de projetos. DevOps não tem isso, velho. E a resposta depende de você. Então, pensando aí no ITIL, você tem que ter o seu... Inventory Management, eu acho que era isso, que era você fazer um inventário dos seus assets. Cara, quer ser DevOps e ITIL? Automatiza o seu inventário, por que não? É o que está todo mundo fazendo aí. Então, se mais fácil ainda se você está num provedor de cloud hoje,
Já está automatizado para você, você só precisa fazer o quê? Organiza, cria uma tag, cria um não sei o quê, você ainda está compliant, você consegue gerar os mesmos documentos, e melhor, você gera os documentos de forma automatizada. Então, nunca mais vai ter aquele problema, ah, não, escrevi essa documentação e 6 meses atrás já está obsoleto. E venhamos e convenhamos, já trabalhei em empresa com ITU, tinha que subir um servidor novo, tinha que criar inventário, eu acho que o inventário eu criava 2 anos depois, quando alguém cobrava. Então, assim... Cara, como que eu faço isso? Conversa. Ó, me dá uma chance aqui. Esse aqui é o nosso plano. O nosso plano é esse. Sua preocupação é o quê? É a certificação XYZ? Então, pega ali os key points da certificação e fala, ó, a gente vai estar em compliance com isso, fazendo isso, a gente vai estar em compliance com isso, fazendo isso, mas a gente vai fazer isso de uma forma diferente. Ah, não, cara, espera. Quando estiver pronto, você fala. Então, você conseguir essa confiança é o primeiro passo. E eu acho que, a partir daí, é o lance das iterações. Ah, beleza, tá legal. Não. Faz de novo até ficar bom. Ah, mas DevOps é muito bom por isso. Não tem livro. Então, você pode até inventar, como eu falei. Tem o seu estilo. Você fala assim, não, a gente está aqui na escola do estilo... tartaruga aqui de DevOps, que a gente faz uma parada mais enterprise.